Atenção, mais notícias da nossa região. A Polícia Civil de Patos de Minas apresentou ontem à tarde um jovem de 20 anos, ele que é suspeito de matar o cunhado a tiros. Elcio Fonseca, como é que foi esse crime? Quando foi? Conta tudo pra gente. O Gabriel da Silva, de 20 anos, ele teve a ajuda de um adolescente de 17 para cometer o crime, matar o cunhado aí, portanto, como disse a Polícia Civil. Cada um estava com uma arma e os dois pararam o outro na rua e dispararam várias vezes aí no Leandro de Lima, de 28 anos. Ele, infelizmente, acabou morrendo praticamente na hora, levou muitos tiros realmente desses dois homens aí. Segundo a Polícia Civil, olha só o motivo de tudo. A vítima teve um filho com a irmã de Gabriel, só que ele não queria reconhecer a paternidade, por isso foi assassinado. Rafael, o adolescente de 17 anos que ajudou no crime, ele já está apreendido desde o ano passado. Gabriel foi preso agora, ele confessou o crime, disse que não se arrepende, viu? Absurdo, né? Não se arrepende. Tirou a vida de uma pessoa, do cunhado, inclusive, e não se arrepende. Obrigado, viu, pelas informações. Parabéns ao trabalho da polícia que colocou esse indivíduo atrás das grades.